Antes de mais, eu saúdo fraternalmente todos os presentes nesta sala e também agradeço ao Munga por este convite. É a segunda vez que eu venho cá por terras de Benguela para dialogar e conversar com os benguelenses no âmbito da Omunga. Desta vez, como o faço como presidente da Convergência Ampla de Salvação de Angola, venho acompanhado de uma série de companheiros também dos órgãos de direção da casa e só uma deixa, parece que pararam com a luz, mas mesmo assim viram que estamos a persistir, agora vem a música. Mas não é isso que vai nos impedir de conversar. Portanto, estou aqui acompanhado da doutora Analtina Freire, que é vice-presidente da casa e é natural aqui de Benguela, por todos vós conhecida. Está aqui presente o engenheiro António Tonga, que é o diretor do gabinete dos assessores do presidente da casa. Está aqui o doutor Celso Tadeu, também médico vosso aqui de Benguela, que é membro do Conselho Deliberativo da Casa, membro do Gabinete de Estudos, Análise e Programação da Casa e também parte dos assessores do presidente da Casa. Está aqui convosco o doutor Florencio Diló, ou Florencio Cananga, que é o secretário executivo da Casa aqui em Benguela. Está aqui presente o doutor Evaristo Xicolomonho, que também é membro do Conselho Deliberativo da Casa. Está aqui presente o senhor Félix Miranda, membro do Conselho Deliberativo da Casa e assessor do presidente da Casa. Está aqui o senhor do engenheiro Armando Caetano, membro do Conselho Deliberativo da Casa, também vosso conhecido aqui benguelense. O senhor Fonseca Epalanga, que também é do Conselho Deliberativo da Casa. Portanto, não leio vários outros que estão presentes também, porque eu vim aqui na qualidade de palestrante, não vim fazer comício da Casa. Portanto, foi-me proposto apresentar o tema Estado da Nação. O que é isso de Estado da Nação? É como se fôssemos médicos e quiséssemos fazer um diagnóstico. Portanto, o que vamos tentar fazer aqui é o diagnóstico de como é que está o nosso país. No entanto, como é minha característica, e os médicos são sempre assim, quando se faz um diagnóstico, logo a seguir faz-se a receita. Entretanto, eu vou procurar restringir-me à dimensão diagnóstico, já que foi isso que me foi solicitado, e tentar prescrever receitas, embora num ou noutro ponto isto possa ocorrer. Também vou fazer tudo para estar no estrito campo académico, visão, política, análise, sem meter-me aqui a utilizar o palco da Omunga para fazer propaganda ou mensagem da casa. Portanto, vou abordar mais no ponto de vista científico. Como metodologia decidi, e sempre tem sido assim, não trazer um texto escrito completamente ilério é fastidioso. Trouxe notas soltas, ou por outro lado, sinopse, com algumas ideias essenciais que vou expandir e explicar para permitir uma exposição mais espontânea, conversa entre nós e interação no debate que vamos ter em seguida. A estrutura da apresentação, apesar do tema ser o diagnóstico do Estado da Nação, avaliando como é que está Angola, vou primeiro fazer uma breve retrospectiva. É muito melhor termos uma ideia do que é hoje, tendo antes disso a percepção como é que chegamos até hoje. Então, vou fazer a retrospectiva muito breve, depois disso vou abordar o contexto geral, que é o diagnóstico, em quatro temáticas diferentes. Primeiro, do ponto de vista institucional, depois, do ponto de vista político, seguidamente, do ponto de vista econômico, do ponto de vista social
e do ponto de vista da postura de Angola nos capítulos de defesa, ordem pública, segurança e política externa. Portanto, fica mais ou menos assim estruturada a nossa apresentação. Espero que possamos ser o mais breve possível. Talvez uma só deixa antes de entrar no tema. Para um país como Angola, com enormes recursos energéticos, com enormes recursos hídricos que podem ser também transformados em recursos energéticos, é inaceitável vivermos esses apagões permanentemente em todas as nossas cidades e todo o meio rural. E é mesmo por isso que surgiu a Convergência Ampla de Salvação de Angola, CASA, é para que quando houver um governo da casa, não pode mais haver essas coisas. É irresponsabilidade e incapacidade de numa cidade como Benguela termos apagões em pleno dia de comemoração da festa de Benguela. Para começar pela retrospectiva, a história recente de Angola como país independente tem três marcos fundamentais e pode ser dividida em três etapas. O primeiro marco, que corresponde também à primeira marca, à primeira etapa, começa a 11 de novembro de 75 e termina a 31 de maio de 1991. O primeiro marco é 11 de novembro, que é o nascimento do Estado angolano, e esta etapa termina a 31 de maio de 1991. E que caracterizo como a etapa de criação do Estado angolano e corresponde à Primeira República. Nesta etapa, tivemos como fatores positivos a proclamação da independência e a instauração da autogovernação. Passamos a governarmos a nós próprios. Foram os fatores positivos desta primeira etapa. Os fatores negativos desta primeira etapa foram a exclusão política, o conflito armado civil, a presença de forças militares estrangeiras, tivemos aqui de tudo, a opção do regime pelo Partido Único Marxista-Leninista, a opção pela economia de planificação central, a destruição da estrutura econômica colonial e o fenómeno 27 de maio e suas consequências. Esses foram os fatores positivos e negativos desta primeira etapa da República de Angola. Temos depois o segundo marco e a segunda etapa. O segundo marco, que é a 31 de maio de 1991, é quando começa a segunda etapa, e que culmina a 4 de abril de 2002. Durante esta segunda etapa, que caracterizo como o início do processo da reforma do Estado angolano e a instauração da Segunda República. Portanto, esta segunda etapa foi o início do processo de reformas do Estado e instauração da Segunda República. Fatores negativos desta etapa, ou começo pelos fatores positivos desta etapa. Fizemos a primeira reforma constitucional que trouxe a democracia. Foi institucionalizar, tivemos a institucionalização dos direitos de cidadania, a opção pelo pluralismo político, a opção pela economia de mercado e livre iniciativa privada. Tivemos nesta etapa a conclusão da retirada de todas as forças militares estrangeiras de Angola. Tivemos a instauração durante esse período do GURN, Governo de Unidade e Reconciliação Nacional, e a sua sobrevivência no pós-1998. E tivemos a restauração pública da liberdade religiosa, porque até 1991 a prática da religião era quase que proibida. Os fatores negativos deste período e desta etapa foram o descalabro do processo eleitoral em 1992, o ressurgimento do conflito armado em 1993 e 1998, o agravamento da situação social da população, a estagnação económica, a estagnação do processo democrático, a degradação e inversão dos valores ético-morais, e assim consubstanciamos o que foi a segunda etapa, a partir do primeiro marco ao terceiro marco. O terceiro marco,
inicia a 4 de abril de 2002 e é o período que ainda vivemos agora, portanto, até este momento, e que teve como fatores positivos a paz, a retomada do processo de reconciliação nacional, o início do processo de reconstrução nacional, o crescimento do produto interno bruto, significa a riqueza de Angola, a melhoria ténue de alguns indicadores sociais e a retomada do processo democrático nesta etapa que é a que vivemos, que eu caracterizo como a etapa do renascimento do país e da esperança. Mas também tivemos fatores negativos, que vão desde o crescimento do fenómeno do enriquecimento ilícito e com nítidos índices de origem duvidosa, a continuidade da exclusão social e consequente pobreza de mais de 65% da população, o agravamento da degradação e inversão de valores, a fabricação de uma maioria parlamentar asfixiante em 2008, a segunda reforma constitucional com o surgimento da Terceira República de natureza autoritária e a continuidade do conflito em Cabinda. Estas foram as características do nosso passado que vem até hoje. São as características do passado. E é em função dessas características que vamos agora abordar o quadro presente. Qual é o diagnóstico? Se pudermos fazer uma caracterização geral, antes de entrar nos detalhes, podemos dizer que Angola está hoje transformada num Estado politicamente bloqueado. Repito, Angola está hoje transformada num Estado politicamente bloqueado, economicamente com potencial de viabilidade e socialmente em risco de falência em consequência da sua estrutura social de alto risco. Esta é a caracterização geral de Angola. E nós, os angolanos, estamos como? Do meu ponto de vista, os angolanos, na generalidade, vivem divididos. De um lado, entre o otimismo e a esperança, que tardam a transformar-se em factos de vivência. Portanto, a paz trouxe otimismo, o ambiente trouxe otimismo e esperança, mas as transformações na vida de cada um tardam. E por outro lado, os angolanos lutam para não se deixarem vencer pelo desencanto, pela desilusão e pelo desespero, perante a vida que não melhora, enquanto constatam a opulência de uns poucos. Ao mesmo tempo temos otimismo, mas a vida não melhora. E ao mesmo tempo estamos a lutar para não ficar frustrados, porque estamos a ver que os gatunos, todos os dias, a opulência aumenta. E esses gatunos são os governantes. Esta é a caracterização geral da maneira como hoje, do ponto de vista psíquico, do ponto de vista emocional, estamos. Do ponto de vista institucional, como é que está o nosso país? De uma forma geral, as reformas ou o processo de reformas institucionais iniciados em 1991, é por isso que eu disse que em 1991 iniciou o processo de reformas. E então, como é que está esse processo de reformas? É o que eu digo. O processo de reformas institucionais, iniciado em 1991, estagnou completamente. O regime no poder não demonstra nem vontade política, nem convicções para dar continuidade às reformas que o contexto atual exige. E vou detalhar. Qualquer coisa que se faz na vida, o primeiro elemento a ter em consideração é o processo. Queremos fazer o quê? E aqui também se põe a mesma coisa. Que tipo de sociedade queremos nós construir? Que Angola queremos nós edificar? E neste capítulo, não há reformas ou não há indicadores sobre a clarificação do projeto de sociedade que se pretende implementar em Angola, sobretudo ao nível de valores, princípios e postura como fatores básicos para a construção de uma sociedade saudável.
Ao fazermos ou construirmos uma sociedade, nós temos que determinar que valores, sobre que bases. Ao construir o edifício, a primeira coisa é o alicerce. Você não vai construir o teto, não vai construir as paredes, o alicerce. O que é que vai sustentar o edifício que nós queremos construir? E esse alicerce tem que ser de valores, os caboclos, tem que ser de valores. Ora, uma abordagem rápida sobre alguns fatores dos nossos valores hoje. Estamos muito mal. Muito mal. E eu vou explicar porquê. Nós temos hoje a dicotomia de definir, afinal, o que é o serviço público versus aproveitamento. O que é isso? Quando nós elegemos os governantes, quando votamos os governantes, ou quando os governantes são nomeados, são para eles serem os nossos gestores dos nossos recursos para nosso benefício. O que isso quer dizer? O governante da província, o presidente da república, os ministros, nós só os colocamos lá, é para eles pegarem no nosso petróleo, nos nossos diamantes, na nossa água, nas nossas florestas e fazerem com que governem esses recursos para nosso benefício. É para nós, porque são nossos, eles só são os nossos gestores. Pronto, esse serviço é prestação de serviço público. Agora o que acontece? O que acontece na nossa sociedade é o contrário. Eles chegam lá e aproveitam-se dos nossos recursos para benefício deles, em vez de ser para benefício dos cidadãos. Pronto, é aqui onde está a dicotomia entre serviço público e aproveitamento das funções públicas para benefício próprio. Temos o problema. Que tipo de sociedade queremos construir quando nós temos a contradição entre honestidade e esperteza? Entre honestidade e esperteza, o que é isso? Quando nós votamos os governantes que estão lá, esperamos que ao desenvolverem um serviço público para utilizarem os nossos bens para nosso benefício, façam-no com honestidade. No nosso caso, não. Os governantes fazem-no com esperteza, porque hoje ficou quase um facto social aceite de que quando alguém é nomeado tem 3 anos ou 4 anos para resolver todos os problemas da vida e dos seus familiares. E se um dia o governante sai pobre, a ideia geral fica: oh, foi um parvinho, não foi esperto, está pobre outra vez, ele foi ministro. Mas quando é ministro é para serviço público, não é para servir-se. Mas temos essa dicotomia, essa contradição, em que a sociedade hoje, como valor, aceita que quando a pessoa é governante, tem que resolver os problemas todos da vida dele. E se for assim, que cultura estamos a inculcar nas gerações vindouras, se cada pessoa, quando vier, tiver que ser governante e depois tem que fazer aproveitamento sendo esperto, em vez de ser honesto? Porque hoje em Angola, ser honesto é atraso, é preciso ser esperto. Que sociedade vamos construir assim? Temos o problema de definição. Afinal, o que é essencial? É trabalho ou é emprego? São coisas diferentes. O emprego, eu quero só ter o meu nome, está fixado lá. Sou o diretor de tal, de tal e de tal. De vez em quando passo lá, assino o livro de ponto, vou-me embora. Outra coisa é trabalho. Eu tenho a responsabilidade de cumprir X tarefas e eu vou desenvolver o meu trabalho. Hoje nós estamos a criar uma sociedade que o mais importante é ter o emprego, não é o trabalho que vamos desenvolver. Desafio para vocês, os jovens. Infelizmente também estamos a enveredar para a dicotomia, a contradição do conhecimento versus diploma. O mais importante quando vamos na escola é adquirirmos conhecimento, sabermos, ou é o diploma no fim? O que é que vai nos servir o diploma de médico se depois não sabemos operar e vamos matar as pessoas? Não é verdade? As pessoas estão mais preocupadas, é para vou namorar com o professor, vou fazer, pagar gasoso para o professor, a nota sai. Para o diploma. Mas depois é um engenheiro que vai construir casas que caem. É um eletricista que depois não temos luz a esta hora.
Leste. Este e muitos outros, como o problema, por exemplo, quando as pessoas entram nos negócios, é a busca de uma sustentabilidade empresarial ou é pensar que em 2 dias tenho que enriquecer? Nós aqui em Angola hoje criamos a cultura de que quando a pessoa entra no negócio tem que ter lucro de 300%, depois de 2 semanas enriqueceu, foi já buscar o Land Cruiser dele. Mas que o negócio não tem sustentabilidade. Que valores estamos a estruturar na nossa sociedade para que tipo de país? E nesse aspecto, lamentavelmente, o nosso regime desistiu. E são eles que fabricaram todos esses vícios que hoje imperam na nossa sociedade. Em termos de reformas institucionais, há que referir que as reformas do Estado efetuadas no âmbito da segunda reforma constitucional representaram um recuo quanto aos pressupostos básicos para a afirmação da democracia, do Estado de Direito e do equilíbrio de poderes entre os vários órgãos do Estado. Essa nova reforma constitucional que foi feita concentrou tantos poderes ao nível do Executivo que hoje praticamente uma pessoa manda tudo. E que isso depois se transmite também em termos comportamentais, de que ao nível central é o Presidente da República que decide tudo. Quando chega na província é o Governador que decide tudo. Quando chega no município é o Administrador que decide tudo. Quando chega na comuna é o Administrador que decide tudo. Todos os outros angolanos não têm voz e não têm papel. Aquilo que eu chamo o autoritarismo de cariz africano. É tipo soba.